Fala aí, bom dia galera. Desculpa aí o atraso um pouquinho. Hoje tive um atrasozinho aí pequeno. Bom dia, queridão. Pedro Davi, Matheus Correia, Dona Bia Castro, Cascardo e Luiz Gustavo Polo. Buenos dias, como tu manda. Bom, avisar o pessoal aí, quem não fez a prova do terceiro bimestre, hoje eu vou lançar aí daqui a pouquinho. Bom dia, seu Jorge. Muito bom você estando aí, porque você tem que fazer a prova de segunda chamada. Eu vou lançar a prova no sistema daqui a alguns instantes aí, tá legal? Quando a gente acabar a aula, eu tô lançando a prova para vocês fazerem a segunda chamada. Jorge, tá faltando um aí que eu esqueci o nome dele também, que tem cobrado direto a prova de segunda chamada. Vocês vão fazer daqui a pouquinho. Bom, o que que a gente vai falar hoje? Hoje nós vamos começar aí a matéria do quarto bimestre. A matéria do quarto bimestre, ela trata de um assunto chamado matrizes. Um assunto bem tranquilo que nós vamos tratar na aula de hoje. Hoje nós vamos iniciar as matrizes, né? Uma matriz, ela é feita de linhas e colunas, né? Toda matriz, ela é feita de linhas e colunas. E ela é muito utilizada aí na matemática. Por exemplo, exemplos de matrizes. Na matemática não, né? Na vida cotidiana. Exemplo de matriz. Vamos chamar aqui a matriz A. Eu digo para você, olha, essa matriz ela é assim, ó. 1, 2, 3, menos 5, 0 e 6. Quer dizer, aí eu tenho um exemplo de matriz. Outro exemplo de matriz que poderia colocar aí, meu amigo Jorge Cascardo, seria assim, ó. Ah, eu tenho a matriz 1, 0, 0, 1, 2, 5. Mais uma matriz aí. Vou comentar, mexer um pouquinho nela para ficar diferente da outra, senão perde a graça. Menos 6, 5 e menos 1. Então tenho aí mais um tipo de matriz. Bom, toda matriz é formada por linhas e colunas. Quer dizer, essa matriz aqui de cima, ela tem duas linhas e três colunas. Isso aqui é o número de linhas. Isso aqui é o número de colunas. Então você tem duas linhas e três colunas. Se a gente vem aqui para baixo, eu vou ter uma matriz de ordem 3 por 3. Ah, porque é uma matriz de ordem 3 por 3? Porque eu tenho três linhas e três colunas. Então aqui você tem uma matriz de ordem 2 por 3, que é uma matriz de duas linhas com três colunas. E aqui eu tenho uma matriz de ordem 3 por 3, que é uma matriz que tem três linhas e três colunas. Quando você pega uma situação dessa aqui, uma matriz 3 por 3, eu digo o seguinte, que isso aí é uma matriz quadrada. Isso aí é uma matriz quadrada. O que é uma matriz quadrada? É uma matriz ou uma matriz de ordem 3. Uma matriz quadrada ou matriz de ordem 3. Dúvidas até aqui? Dúvidas, meu amigo Jorge, Luiz Gustavo Polo. Vai me safando aí se tem alguma dúvida. Bom, além disso, Dona Bia, bom dia. É o Kaique, é isso mesmo, certinho, Jorge. Tá. Aí, eu digo pra você assim, pera aí, cara. Quem é esse cara aqui, ó, Dudu? Bia, quem é esse cara aqui? O 2. O 2 é o elemento da matriz A, é o elemento da matriz A que se encontra na primeira linha e na segunda coluna. Então ele é o elemento A12, elemento A12.
da matriz A, que se encontra na primeira linha, segunda coluna. Primeira linha, segunda coluna. Quem é esse cara aqui? Esse cara aqui é o elemento que se encontra na segunda linha, primeira coluna. E quem é esse aqui? Esse aqui é o que está, é o elemento B da matriz B, que se encontra na segunda linha, terceira coluna. Terceira linha, segunda linha, terceira coluna. Quer dizer, ele é o B23. Bom dia, Maria Eduarda Marçal e a Dona Baião. Sejam bem-vindos à Sala das Loucuras. Já temos alguns loucos aí presentes. Bom, alguma dúvida no que é reconhecer o elemento da linha, a coisa todinha, o que é uma matriz quadrada? Nenhuma dúvida, né? Então eu vou continuar te falando o seguinte. Olha, tudo isso está na tua apostila, tá, gente? Isso está na sua apostila, na página 188. Página 188. Uma outra coisa que a gente pode destacar aí, vou chamar isso aqui de matriz C. Matriz C. O que seria a matriz C? Deixa eu fazer aqui um esquema. A matriz C, ela vai ser assim, ó. 1, 0, 3, 5, 2, menos 1, menos 3, 10 e 2. Vamos lá. Então aqui eu tenho uma matriz 3 por 3. Quando eu tenho uma matriz 3 por 3, eu chamo essa diagonal aqui, ó, essa diagonal, de diagonal principal. Então aqui eu tenho uma diagonal principal. Ok? A diagonal principal é a diagonal desse sentido aqui. E do lado de cá? Do lado de cá eu tenho uma outra diagonal que eu chamo de diagonal secundária. Isso aqui é a diagonal secundária. Então aqui a gente tem a diagonal principal, que ela está assim, e tem a diagonal secundária, que ela é essa aqui. Mais uma informação aí quando você tiver uma matriz de ordem 3, de ordem 2, de ordem 4, você vai ter ali uma diagonal principal e uma diagonal secundária. Bom dia, Gabriel Loureiro. Até aí, o que nós fizemos? Aprendemos aí os princípios, esse iniciozinho do que é uma matriz. Agora, o que a gente precisa fazer agora? Agora eu vou fazer um exercício com você. Deixa eu pegar aqui o... Bom dia, Júlia França. Eu peço para vocês agora, nesse momento, printa essa tela aí. Printa ela porque você vai precisar dela. Eu tenho que apagar o quadro. Tela printada, vou apagar o quadro e vou partir para a próxima etapa. Bom, o que que a gente faz agora? Vou fazer o exercício da página 188. O exercício número 1 da página 188. Matrizes, página 188. Exercício número 1. O que que diz exercício número 1? Observe a matriz A. A é igual 1, 0,
7, 2, 8, 5 e menos 2, 6 e 0. E aí vem umas perguntinhas aí muito difíceis, cara. São coisas assim dificílimas. A primeira pergunta é: qual é a ordem da matriz? Eu te pergunto, meus caros amigos, Cascardo, ó, o Luiz Carlos, aí, terei que me ausentar aqui porque tem que ir para o trabalho. Show de bola, hein? Considera aí sua presença, um homem trabalhador. Júlia França, Gabriel Loureiro, Baião, Bia Castro, Pedro Davi, Dudu, Jorge Luiz, Matheus Cascardo. Pergunta é: qual é a ordem desta matriz aí? Qual é a ordem dessa matriz? E aí vem a pergunta: qual é a ordem dessa matriz? Aguardando a resposta da Dona Baião. Pô, que isso? Tá muito fácil isso. Ó, o Francisco aí esculachando o bagulho. Minha pergunta agora, Francisco já respondeu. Tá faltando a Baião, o Loureiro, Marçal, Bia. Bia tá sumida hoje. Dudu. Jorge Luiz. Senhor Cascardo. Matheus Correia. Fala pra mim aí. Os caras somem, cara. Francisco chega do lado, ó, e já tá respondendo. Bom, quando você pega essa situação aí, estamos aguardando as respostas, que tá difícil. Dudu mandou: não entendi como é que faz. Beleza. Olha aqui, Dudu. Nós temos duas linhas. Duas linhas. E quatro colunas. Logo então, essa matriz é de ordem 2 por 4. Essa matriz é de ordem 2 por 4. Vou escrever em vermelho para você, porque ela tem duas linhas e quatro colunas. Entendeu, Eduardo? Duas linhas e quatro colunas era a pergunta aí da ordem da matriz. Bom, a segunda pergunta que a gente tem aí, letra B. Qual é o elemento 2, 3 dessa matriz aí? Qual é o elemento 2, 3 dessa matriz? Lembrando que o 2 aqui está indicando linha e o 3 está indicando coluna. Então, 2 é linha, 3 é coluna. Lá vem a pergunta que eu te faço, a pergunta que não quer calar: qual é o elemento 2, 3 aí dessa matriz? Quer dizer, qual é o elemento que está na segunda linha, terceira coluna? Segunda linha, terceira coluna. Valeu, amigo. Abraço, Franciscão. E agora aí, Dudu, se tu aprendeu aí, qual é o elemento da segunda linha e terceira coluna? Aí você pega e faz assim: pera aí, o elemento da segunda linha com terceira coluna, ele vai ser segunda linha, terceira coluna. Aí aqui, ó, ele é da segunda linha, terceira coluna. Então, ele é o elemento menos 2. É só você responder isso daí: menos 2.
Júlia França tirou onda, Duduzinho também tirou onda e o Francisco André também tirou onda. E os caras foram na cola do Francisco André. Tô achando a galera meio devagar hoje, hein? Vamos continuar. Aí, o que que você tem agora? Agora vem a pergunta: qual é o elemento, letra C, qual é o elemento A14? Qual é o elemento A14? Vamos esperar aí a resposta da galera. Qual é o elemento A14? Quer dizer, qual é o elemento da primeira linha e quarta coluna? Essa aí dá para colocar na prova, hein? Que essa aí é difícil, pô. Pio Davi respondeu aí menos 2, tirando a ondinha. Nós já temos quatro caras aí que ganharam ponto: Francisco André, Dudu, Júlia França e Pedro Davi. Agora a pergunta é: qual é o elemento da primeira linha com quarta coluna? Dudu tá mandando 6 aí. Esperar mais algumas respostas para poder ver se todos concordam com o meu amigo Dudu. Só o Dudu respondeu, hein? Única resposta do meu amigo Eduardo, e eu concordo com ele: o elemento da primeira linha e da quarta coluna realmente é o 6, e ele está certo. Dudu, vai ganhar um pontinho hoje, que é o único que está participando aí, ó. Júlia França também, Pedro Davi. Vamos pro próximo. Letra D está perguntando assim: qual é o elemento 2-1? Qual é o elemento 2-1? Então tá aqui. Qual é o elemento 2-1? Essa aí tem que ser rápido. Vamos responder logo isso, Dudu. Elemento da segunda linha, primeira coluna, é o elemento 7. Segunda linha, primeira coluna. Então, exercício número 1 da apostila, só é isso aí. Deixa eu ver se ficou alguma dúvida aqui. Alguma dúvida nesse primeiro exercício? Acho que não, né? Vou fazer agora o número 2. Dudu já mandou, Júlia Francinha mandou também 7, 7, certinho. Parabéns, Júlia França. Parabéns, Dudu. Estão participando ativamente da aula aí. Estou sentindo falta da Bia. Vamos lá. Exercício número 2. Exercício número 2, ele fala assim: olha, dada a matriz A igual, aí ele bota, olha, a matriz ela é A I J 4 vezes 3. E ele diz assim: olha, A I J é igual A I J é igual a I ao quadrado mais J ao quadrado. Está utilizando isso aí. Qual é o elemento? Aí vem a pergunta: qual é o elemento da quarta linha com a segunda coluna? Qual é o elemento da quarta linha com a segunda coluna? Olha o que ele está dizendo para a gente. Se ligando então. Agora, no exercício anterior, ele falou para você o seguinte: ó, no exercício anterior, ele disse para a gente o seguinte. Ele falou assim: cara, ele já te deu a matriz pronta. Agora ele não te deu a matriz pronta. Ele disse para você assim, ó: a matriz A, ela é uma matriz com quatro linhas e três colunas. Então a matriz A é uma matriz de quatro linhas e três colunas. Aí ele está dizendo para você assim, ó: o I, valeu, valeu, Luiz. O I é linha. O J é a coluna, o I é linha e o J é coluna. E ele disse assim: a equação que vai ser utilizada para construir essa matriz
essa equação aqui, ó, i ao quadrado mais j ao quadrado. É isso aí que é a equação que vai ser utilizada para construir essa matriz. A gente vai fazer assim. Olha, mas ele quer, esses bem botar vírgula aqui, né? Ele quer o elemento da quarta linha e segunda coluna. Poxa, você precisa montar a matriz toda? Não, Luiz. Não, Dudu. Só calcula o valor do elemento da quarta linha e segunda coluna. Ah, como é que eu vou calcular isso? Vou fazer assim, ó. O elemento 4, 2. Ele vai ser igual. Olha aqui, ó. IJ. O I é o 4. O J é o 2. Então eu vou fazer assim, ó. 4 ao quadrado mais o J, que é o 2, 2 ao quadrado. 4 ao quadrado, 16. Mais 4 é igual a 20. Então você tem aí que 4 ao quadrado é 16. Mais 4 dá 20, então o elemento da quarta linha e segunda coluna, ele é igual a 20. Dúvidas nesse segundo exercício? O Du já mandou um 20 ali para esculachar. Se o cara fala assim para você, olha, qual é o elemento da terceira linha, segunda coluna? Isso aí não pediu, não. Printa essa tela aí, por favor. Pedro Davi mandou 20 também. Júlia França nenhuma, tá tirando onda. Pedro Davi também nenhuma. Tá ótimo. Agora se eu te pergunto assim, cara, isso não tá na apostila, vou acrescentar aqui, tá? Me fala pra mim agora aí, qual é o elemento da Qual é o elemento da terceira linha, primeira coluna? Qual vai ser o elemento da terceira linha, primeira coluna? Seguindo esse mesmo padrão aqui. Me dá essa resposta aí que eu vou te aguardar. Qual é o elemento da terceira linha, primeira coluna? Pedro Davi. Júlia França, Duduzinho, Luiz Gustavo, deixa eu ver quem mais. Qual seria o elemento da terceira linha, primeira coluna? Júlia, França e Dudu marcaram 10. Então vamos lá. Vou fazer aqui, ó. O A da terceira linha, primeira coluna, vai ser 3 ao quadrado mais 1 ao quadrado, que é igual a 10. Perfeito. Dudu e Jean e Júlia e Pedro Davi, mais um pontinho na conta de vocês aí. Bom, vamos agora para o outro exercício. Exercício número 3 da apostila, continuando na página 188. Ele pergunta assim: quantos elementos tem uma matriz quadrada de ordem 5? Eu estou falando assim: uma matriz quadrada de ordem 5, eu estou falando em uma matriz que tem 5 linhas e 5 colunas.
Então, eu estou falando de uma matriz que tem cinco linhas e cinco colunas. Aí vem a pergunta: quantos elementos tem nesta matriz? Essa é a questão mais fácil do universo, cara. Estou dizendo para você assim, ó. Ó, primeira linha com primeira coluna, primeira linha com segunda coluna, primeira linha com terceira, primeira linha com quarta, primeira linha com quinta. Aí depois vem segunda linha, primeira coluna, terceira linha, primeira coluna, quarta linha, primeira coluna e quinta linha, primeira coluna. E assim vem as outras. A pergunta é: quantos elementos tem essa matriz aí? Você fala, poxa, a matriz tem cinco linhas e tem cinco colunas. Então, quantos elementos tem essa matriz? 25. Ah, como é que tu faz isso? Só você multiplicar 5 vezes 5 ou 4 vezes 3. Quantos elementos tem essa matriz aqui? 4 por 3? 12 elementos. Então, sempre vai ser esse papo aí. Só multiplicar o número de linhas pelo número de colunas, que a gente já vai ficar aí com o resultado. Resultado, então, aí eu vou ter 25. Exercício número 3, só é essa resposta, mais nenhuma. Bom, vou para o número 4 agora. Construa as matrizes a seguir. Número 4, construa as matrizes a seguir. Então agora ele quer que construa as matrizes. Aí está dizendo assim, espera aí, a matriz A, ela vai ser igual a A, igual a A e J, duas linhas e três colunas. E ele está dizendo que o A e J é igual 2i mais j. 2i mais j. Pô, como é que eu vou fazer isso daí? Naquele esquema que nós já fizemos, né? No esquema que nós já fizemos. Ah, como é que eu vou fazer? Vou pegar então aqui, ó. Olha, o A da primeira linha e da primeira coluna, o elemento da primeira linha e da primeira coluna, vai ser 2 vezes 1 mais 1. Lembrando que esse 1 aqui é esse aqui e esse 1 aqui é esse aqui. Então o elemento da primeira linha e da primeira coluna vai ser 2 mais 1, 3. E o elemento da primeira linha e segunda coluna vai ser 2 vezes 1 mais 2. 2 vezes 1 é 2, com mais 2 é 4. E o elemento da primeira linha e terceira coluna? 2 vezes 1 mais 3, 2 vezes 1 é 2, mais 3 é 5. E o elemento da primeira linha, quarta coluna, 2 vezes 1 mais 4, que é igual a 6. Ah, mas espera aí, existe o elemento da primeira linha com quarta coluna? Não, só tem três colunas, ó. Então isso aqui, ó, não existe, ele só tem três colunas. Então agora vamos para a segunda linha. Segunda linha, primeira coluna, vai ser 2 vezes 2 mais 1. 2 vezes 2 é 4, mais 1 é 5. O outro é da segunda linha e segunda coluna, 2 vezes 2 mais 1. 2 vezes 2 mais 1. 2 vezes 2 não. É, 2 vezes 2 mais 2. 2 vezes 2, 4 mais 2, 6. E o último é segunda linha, terceira coluna, que é 2 vezes 2 mais 3, que vai dar 7. Quer dizer, agora é só a gente construir a matriz. Já fizemos aí todos os elementos. Eu quero uma matriz que tenha duas linhas e três colunas. O primeiro elemento vai ser 4, não, 3. Segundo, 4, 5. Embaixo, 5, 6 e 7. Esse é um elemento, é uma matriz que tem duas linhas e três colunas. Duas linhas e três colunas, construímos aí a matriz. Dúvidas na construção da matriz. O exercício número 4.
Pedrinho já mandou nenhuma. Bom, vou deixar aqui separado para vocês fazerem. Isso vai ser a missão de vocês, hein? Vou marcar aqui, ó, exercício número 4, letras B e C. B e C do exercício número 4. Depois, o exercício número 5. Exercício número 4, 5 e 6. Exercício 4, B e C. 5 e 6. Tá? Esses três são para vocês fazerem. 4, B e C, 5 e 6. Esses vão ficar para a próxima. Vocês vão ter que me entregar até a próxima aula. Tá? Agora eu vou fazer o exercício número 7. Exercício número 7, ele está dizendo o seguinte para a gente. Apareceu a Bia, hein? Agora eu vi a Bia participando de novo. Ó. Ana Carolina Piragibe, valeu Piragibe. Agora vamos para o número 7. 4, 5, 6 está com vocês. Eu vou agora para o 7. O 7, ele está dizendo assim, ó. Determine a soma dos elementos da diagonal principal com os elementos da diagonal secundária da matriz de ordem 3. Então ele falou que a matriz é de ordem 3. Ele está falando para a gente assim, ó, a matriz ela tem três linhas e três colunas. Ela tem a primeira linha com a primeira coluna, a primeira linha com a segunda coluna, a primeira linha com a terceira coluna. Ela tem a segunda linha com a primeira coluna, segunda linha com a segunda coluna, segunda linha com a terceira coluna. E também tem terceira linha, primeira coluna, terceira linha, segunda coluna, terceira linha, terceira coluna. Isso é uma matriz 3 por 3. Então, isso é uma matriz de ordem 3. E ele fala para você assim: olha, essa matriz vai ser construída a partir dessa norma aqui, ó. Ela vai ser construída a partir dessa situação aqui, ó. A e J é igual a I menos J. A e J é igual a I menos J. Então vamos um por um. Mas olha só o que ele quer. Não vamos construir a matriz inteira. Ele só quer. Olha a pergunta. Determine a soma dos elementos da diagonal principal com os elementos da diagonal secundária. Então ele quer o quê? Ele quer só a diagonal. Só essa aqui, ó. Principal com a diagonal secundária. Então nós não vamos fazer todos, não, vamos fazer só alguns. Vou começar nesse A11. A11 vai ser 1 menos 1, que vai dar igual a zero. A22 é 1 menos, é 2 menos 2, que também dá igual a zero. E o A33? 3 menos 3, que também é igual a zero. Então tá aqui, ó, a diagonal principal é tudo zero. Agora eu vou fazer a diagonal secundária. A31. A31, que é isso aqui, diagonal secundária, lembrando que essa é a secundária. E essa é a principal. Aí eu vou fazer assim. O A31 vai ser 3 menos 1, que é igual a 2. O A22 é igual 2 menos 2, que é igual a 0. Já fizemos ele, né? E o A13 é igual a 1 menos 3, que é igual a menos 2. Então agora ele quer o seguinte: o que ele quer agora?
Ele quer o somatório dos elementos da diagonal principal com os elementos da diagonal secundária. São eles, então, 0 mais 0 mais 0, mais 2 mais 0 menos 2. Beleza? 0 mais 0 mais 0 mais 2 mais 0 menos 2 é igual a 0. Quer dizer, o somatório dos elementos da diagonal principal com a diagonal secundária desta matriz, que tem esta regra aí de construção dela, essa equação para construção dela, você vai ter como resultado zero. Dúvidas? Do nenhuma, Marçal nenhuma. Muito bom. Bom, estamos quase encerrando. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que a gente possa falar hoje. Vou fazer a última, hein? A última para encerrar. Valeu, Julinha, Pedro Davi, Marçal, Bia Piragibe e Dudu. Bom, então lembrando que eu passei para você 4, 5, 4, B e C, 5 e a 6. Fiz a 7 e agora eu vou fazer a 8. Semana que vem é feriado de novo, hein? O negócio tá frenético. A última agora. A número 8 está dizendo assim: A é uma matriz de ordem 3 por 2. Então ele está falando que A é uma matriz de ordem 3 por 2. Tá? Isso é a questão número 8. E ele fala para a gente assim: olha só, olha a lei de formação dessa matriz aí. A e J. Ela tem a seguinte situação aí. Ela é igual, deixa eu botar aqui os valores. Ela é 1 se o i for diferente do j. E ela é i ao quadrado. Ela é i ao quadrado se i igual a j. Estou pensando para a gente o seguinte: olha, ela é igual a 1 se o i for diferente de j. E ela é i ao quadrado se o i for igual a j. Isso que ela está dizendo para a gente. E aí, ele pede como se escreve esse cara aí. Aí eu digo para você assim: poxa, esse tem que tomar um cuidado com ela. Porque ela tá dizendo assim pra gente: olha lá, é uma matriz 3 por 2. Então é uma matriz assim, ó: A, 1, 1, A, 1, 2, A, 1, 3. Não, só tem duas colunas. A, 2, 1, A, 2, 2, A, 3, 1. E A 32. Então ela tem três linhas e duas colunas. Ela tem três linhas e duas colunas. Tá ela aí. Bom, aí ele diz assim: peraí. Se o 1 ele é 1, o resultado vai ser 1. Se o i for diferente de j. Se a gente pensar agora aqui, você vai ver o seguinte, ó, peraí. Aonde que o i é diferente de j? Aqui o i é igual a j. Aqui o i é diferente de j. Então eu posso te dizer que aqui já é 1. Porque o 1 é, o i é diferente de j. E aqui o i também é diferente de j. Então também é 1 aqui. E aqui é igual, aqui é diferente, também é 1. E aqui é diferente, também é 1. Então aqui, ó, 3 e 2, diferente. 3 e 1, diferente é igual a 1. 2 e 1, diferente igual a 1. E 1 e 2, diferente igual a 1. Sobraram esse cara aqui e esse cara aqui, onde eles são iguais. I igual a J.
Então, eu vou fazer primeiro o A11, que I é igual a J. Eu tenho que fazer I ao quadrado. Quanto é que é o I? O I é 1. Então, é 1 ao quadrado, que também vai dar 1. Então, isso aqui também vai dar 1. E aí vem o A22. A22, 2 ao quadrado é igual a 4. E aqui vai ser 4. Está construída aí a matriz de 3 linhas e 2 colunas. 1, 1, 1, 4 e 1. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Resposta certa, letra C. Resposta certa, letra C, da número 8. Vamos lá. Bom, fiz a 8. As próximas eu faço na próxima semana. Na próxima semana que a gente tiver aula. Aí eu faço as outras que tem aí, tá legal? Lembrando que eu passei três exercícios para vocês. Vou encerrar a aula por aqui. Alguma dúvida, Piragibe, Bia, Júlia, Pedro Davi, Marçal, Dudu. Deixa eu ver quem mais. Cadê o Jorge? Jorge, Cascardo, Luiz Gustavo. Correia. Você não tiver nenhuma dúvida aí e quiser, se você quiser dar aquela moralzinha, é só partir para aquele likezinho, ó, e partiu. Só aquele likezinho, ó, marotinho, que eu sei que tu, meu xarazinho, já deu e partiu. Semana que vem, feriado, dia 2, só voltaremos a ter aula no dia 9. Até a próxima, Marçal. Valeu, Vitor. Pessoal que vai fazer segunda chamada, vou liberar a segunda chamada agora, hein, no sistema. Vou liberar a segunda chamada agora no sistema. Senhor Kaique, senhor Jorge e todos que não fizeram a primeira chamada do terceiro bimestre. Thiago Gentil, rapaz, apareceu do nada. Valeu, loiro. Tá sumindo, hein, Thiago Gentil? Valeu, Bia. Boa semana.